A Polícia Civil da cidade de Sarandi, na manhã desta sexta-feira, cumpriu dois mandados de busca e apreensão em dois endereços na cidade de Sarandi. A polícia tinha informações de que algumas pessoas estavam municiadas na cidade e foram nos endereços e olha só o que foi encontrado nas residências. Todo esse arsenal. Mostra aqui, Júnior, para nós. Olha só quantas balas, quantos projéteis de fuzil, de pistola 9mm, de cartucheiro, o que você pensar tinha aqui. E tem um detalhe, o pessoal utilizava uma das residências para recarregar as munições. Esse projeto, por exemplo, aqui é só a casca, ele preenchia com pólvora, montava a bala e sabe lá Deus para quem ele repassava esse material. Olha aqui, muita bala, bala de todos os calibres. Muitos projéteis aqui e duas pessoas acabaram sendo presas e trazidas aqui para a delegacia da cidade. Um senhor de 70 anos e o filho dele de 48 anos. Também as espingardas que estavam nas residências acabaram sendo trazidas para cá. Na verdade, as espingardas estavam na residência do ancião, o senhor de 70 anos, pai do rapaz de 48. Na casa dele, esse revólver aqui e também algumas munições. E os dois agora estão sendo ouvidos aqui na DP da cidade de Sarandi e vão ter que responder por esta bronca nesse excelente trabalho da Polícia Civil aqui da cidade de Sarandi. Doutor, tem mais informações a respeito desse trabalho de cumprimento de mandado de busca e apreensão aqui na cidade? Foram apreendidas três armas longas, sendo uma Winchester, uma espingarda de cano duplo e mais uma calibre 22. Farta quantia de munição de todos os calibres 22, 28, 32, 36, 9mm, 7.62 e .45, algumas delas até de uso restrito das Forças Armadas. Foram autuados duas pessoas, os moradores da casa, e agora responderão perante a justiça por mais esse crime.